para você fazer o sonzinho da letra L, você tem que pegar a sua linguinha e pôr a pontinha dela atrás do dente, ó. Ó. Viu? Aí, quando você colocar a linguinha lá, você vai fazer assim, ó. Isso, esse é o sonzinho da letra L. Vamos lá? Aí você vai juntar a letrinha L com A, vai virar lá. Com E vai virar lê. Com I vai virar li. Com O vai virar lo. Com U vai virar lu. Isso, lá em cima do dente, atrás do dentinho, ó. Viu? A pontinha da língua. Então, o sonzinho da letrinha L é isto. No próximo vídeo, a tia Nara já vai começar a ensinar você a fazer as letrinhas bem bonitinhas. Aguarde o próximo vídeo com a letrinha L bastão, beleza?